Eu vou te mostrar um pouquinho aqui sobre o QRM, né? Aqui no volume normal, beleza, mas se você aumenta bastante, ó. Dá pra ouvir um barulhinho. Agora eu vou matar esse barulhinho. Esta fonte original da JBL tá causando ruído. Quer ver? Desliguei o filtro de linha. Aumentar. Volume máximo agora, ó. Nada. Isso aqui é o potenciômetro.